Em audiência conjunta, as comissões de Constituição e Justiça, Tributação, dos Servidores Públicos e de Emendas Constitucionais e Vetos da Alerje realizaram as últimas discussões sobre o novo regime de recuperação fiscal. Na primeira audiência, foram debatidos o substitutivo proposto ao projeto que extingue o adicional por tempo de serviço, o triênio, para novos servidores civis e militares que venham a ingressar no serviço público após adesão ao novo regime. A mensagem também exclui a troca de licenças especiais por remuneração financeira e apresenta a possibilidade para que a valorização por tempo de serviço dos novos servidores seja feita por capacitação, aperfeiçoamento e avaliação de desempenho. Estamos trabalhando para que seja votado um novo adicional que seja por tempo de serviço e por aperfeiçoamento, ou seja, a pessoa que a cada 3 anos passa por ciclos de qualificação, cumprindo uma carga horária mínima, ele passa a fazer jus também a esses 5%, para você não ter uma distância tão grande entre os atuais servidores e os futuros. Porque essa quebra de isonomia só tende a enfraquecer ainda mais os serviços públicos, fazendo com que sejam carreiras desvalorizadas e que acabe atraindo não mais aqueles bons profissionais, mas aqueles que não conseguem se estabelecer e aí vão buscar no setor público uma saída. Para o diretor do Sindicato dos Profissionais de Educação, os critérios estabelecidos no substitutivo para um possível triênio para os novos servidores deveriam ser mais objetivos. O servidor também questionou o fato da proposta ser apenas autorizativa. O aspecto positivo é a retirada do artigo 4º, que vedava, no caso, a progressão por tempo. Acho que esse é um aspecto positivo. E também a manutenção da licença-prêmio. De certa medida, isso é positivo. O aspecto negativo fica na extinção do triênio e da sua natureza. E, inclusive, o governo coloca um caráter, um critério bem subjetivo na discussão, que é, inclusive, autorizativo, autoriza o governo a estabelecer um adicional por tempo vinculado a um critério muito subjetivo, que é a avaliação do desempenho. A mensagem que determina um teto de gastos no orçamento público com base no valor das despesas do ano anterior, corrigida pela inflação, também foi debatida. No substitutivo apresentado para o ano que vem, o teto será baseado nas despesas de 2018, corrigidas pela inflação referente ao período de janeiro de 2018 a dezembro de 2021, uma correção de 21,67%. Ao final da discussão, conseguimos um cálculo demonstrando que 2018 era melhor. Tínhamos um ganho ali de 600 milhões de reais para o teto. Isso num cálculo que a Fazenda apresentou. E o segundo é que se nós tivéssemos como ano base somente 21, nós vamos ter que esperar até o final do ano de 21 para poder fazer o cálculo do teto e aí apresentar a adesão ao regime. Nós não temos esse tempo. Então o ideal foi fazer usando o cálculo de 18, que ele é maior, mas podendo e usar dezembro de 21 como referência. Isso nos ajuda e se a gente precisar fazer uma renovação no regime, nós podemos fazer a mudança apresentando o cálculo de 21, que só termina em dezembro. O projeto de lei que autoriza o Rio a aderir ao novo acordo, atualizando as normas do antigo regime, as da Lei Complementar Federal, também recebeu um substitutivo que extingue novas contratações e a realização de concursos públicos, com exceção de cargos considerados essenciais para a continuidade do serviço público e cargos de chefia e temporários, desde que não haja aumento de despesa. O texto também traz ressalvas para cargos encerrados a partir de setembro de 2017, que ficaram vagos. Concursos para ocupar vacâncias nas áreas da saúde, educação, segurança e ciência e tecnologia também estão garantidos no texto. O regime de recuperação fiscal não pode fazer com que o Estado perca de vista a importância e a necessidade de funcionamento do serviço público, né? Através do qual são prestados serviços que garantem direitos, garantem a cidadania das pessoas, né? Isso quem faz não são os bancos, isso quem faz não são as empresas, isso quem faz é o Estado.
através das políticas públicas que são formuladas, através dos seus órgãos, dos seus servidores, enfim, dos serviços que eles prestam. Também foi discutida em audiência pública nesta segunda-feira a reforma previdenciária do Estado, que é uma das contrapartidas para o Rio de Janeiro aderir ao regime de recuperação fiscal. Os deputados discutiram com os representantes dos servidores o projeto de substitutivo que vai à votação ainda esta semana na Alerje. O governo federal sugeriu 4 alterações na Previdência do Estado. E dessas, pelo menos 3 precisam ser implementadas para adesão ao regime de recuperação fiscal. O Rio de Janeiro já cumpre 2, a alíquota de 14% e a tabela de temporalidade para direito à pensão. No substitutivo proposto, a terceira regra a ser modificada no Estado será a incorporação da idade mínima para a aposentadoria, 62 anos para as mulheres e 65 para os homens. O deputado Luiz Paulo destacou 2 pontos que foram alterados pela Alerj no texto para a preservação dos direitos dos servidores, a exclusão das mudanças propostas para as pensões e a alteração do percentual do chamado pedágio, ou seja, regras de transição para a aposentadoria dos servidores que estão na ativa. Questão de pensão, a gente já cumpriu lá atrás, que era em relação ao tempo de casamento e a idade do pensionista ou da pensionista. Então, isso tudo foi tirado do texto, o que já deu um alívio muito grande. E fica as regras de pensão como são hoje. A segunda, quando se estipula a nova idade de 62 anos para mulher e 65 anos para homem, tem aí um grupo de funcionários entre 2003 e 2013 que vão ter que cumprir um pedágio, porque hoje eles se aposentam com tempo menor. E a regra que veio para casa era de 100%. O que quer dizer isso? Se um funcionário que entrou entre 2003 e 2013, faltava 4 anos para se aposentar, teria que trabalhar 8. E nós conseguimos, hoje, a redução desse pedágio para 20% do tempo. O secretário de Fazenda, Nelson Rocha, reforçou que as mensagens enviadas pelo governo para serem debatidas na Alerje têm como objetivo reduzir os danos gerados pela adesão ao regime de recuperação fiscal. Para cumprir o regime de recuperação fiscal, tem algumas medidas que nós temos que fazer. E o que a gente está aqui na discussão na Assembleia Legislativa é tentar mitigar os riscos existentes para que a gente possa flexibilizar a ponto de não prejudicar os servidores. Mas óbvio que algumas medidas são inevitáveis e a gente tem que cumprir. Mas como eu disse, a gente está sempre disponível e sempre buscando algum entendimento, mas sem que isso ultrapasse os limites permitidos no regime de recuperação fiscal. E aí, se a gente conseguir chegar a uma redação que permita flexibilizar para os servidores e, ao mesmo tempo, cumprir o regime, nós vamos buscar essa solução. O presidente da Comissão dos Servidores, deputado Rodrigo Amorim, reforçou o cuidado que os parlamentares tiveram para preservar os direitos dos servidores e falou sobre a ampliação da discussão sobre as regras de transição para algumas categorias específicas. Há uma emenda de minha autoria que nós vamos tentar aproveitar, criando uma regra de transição para o novo modelo a ser implementado, seguindo o governo federal, de idade mínima. Aqueles que estão prestes a se aposentar terão um regramento ali, de acordo com essa emenda de minha autoria, especificamente voltado para as carreiras da polícia. Então, mais uma vez, o Parlamento Fluminense, junto com os servidores, e também se destacar para a disposição do governo de ouvir, interagir, sempre de maneira permanente, os secretários do Rio Previdência e da Secretaria de Fazenda, discutindo conosco e chegando a um consenso, a um texto que, como garantimos aqui desde o início, foi a palavra hoje do presidente André Siciliano, é que nós não deixaríamos que nenhum direito se perdesse. Já o líder do governo, deputado Márcio Pacheco, falou sobre a expectativa para a votação do novo texto e sobre a importância dos acordos feitos na Alerje. O governador Cláudio Castro envia a mensagem como um diamante bruto a ser lapidado, justamente para ouvir o parlamento e a sociedade civil. Não há nenhum demérito nisso, portanto não há vencidos e vencedores.
tudo que eu anunciei como líder do governo aconteceu. Acomodamos, graças a um amplo debate e diálogo feito entre o presidente André Siciliano e o governador Cláudio Castro. Ambos são excelentes conciliadores e aqui é o reflexo disso.